que vocês demoraram tanto que eu perdi a hora do lanche. Eu acho que é melhor comermos alguma coisa. Ai, minha nossa, são ótimas razões, vocês não acham? Vocês ouviram isso? Eu tô morrendo de fome. E eu vou tomá-la sozinha. E eu não consigo pensar direito com todo esse barulho. Se mencionar a fome, agora vão, show! Devo. Já escolheu uma? Gustavo, é a sobremesa, não é, querida? O que me diz, minha melhor amiga? Isso é um sim? Não. Nos permita servir o seu jantar. Consegue entendê-las? Eu não vou acreditar em nada que não possa ser explicado. Aguenta aí. Tô sentindo alguma coisa. Minha nossa, o que é? O que é? É minha barriga. Isso quer dizer que eu tô com fome. Vamos comer. Quer saber? Viemos aqui te ajudar. Afinal, somos as candidatas da Bela Marca. Vamos achar um jeito de postergar a sua apresentação. Mas como? Essa preocupação tá me deixando até doente. Doente? Já sei! Será dominada por pequenos, porém famintos por maçãs. Vai ser um caos! Lembra na semana passada, quando a futura Twilight voltou pra me contar uma coisa? Era eu tentando me avisar pra não me preocupar tanto. Agora eu vou passar uma semana surtando por causa de um desastre que nem ao menos existe. Não se preocupe. Agora é problema da Twilight do passado. Acho que tem razão, Pink. Minha barriga. Eu acho que vou sorvete. Pensei que a dor de barriga seria problema do futuro Spike. Mas só que eu sou o futuro Spike. Me perdoa? Beleza. Eu é que vou acabar traindo a nossa presença. Onde você... Vocês ouviram isso? Ele controlou as coisas. Se ele ficou calmo e concentrado, aposto que está se saindo muito bem como líder. Ouviram isso? Nunca ouvi respostas tão erradas. E todas sobre café da manhã. Essa é a prova de verdade. Olha, eu sei que é sua hora de descanso, mas precisa abrir sua barraca pra gente fazer a troca. Desculpem, meninas. Trabalhei o dia todo. Minha barriga está pedindo um hambúrguer de aveia. Não acredito que você comeu todos os muffins, Pink. A gente vai ter que entrar em... Onde é que aqueles dois disseram que estariam? Eu tô morto de fome. Na prefeitura. Eu queria que eles esperassem pra ir. Devemos deixar fluir. Deixar fluir é o que faremos. Onde o fluxo diz que devemos ir? Você conhece Canterlot. O que acha que devemos fazer? Pode escolher. Cultura, costura, cozinha. Episódio Apimente Sua Vida. Oh, nossa, parece que o seu estômago disse que devemos fluir na direção do almoço. Eu sei exatamente aonde ir. Eu sei, Spike. Estamos indo. Eu só tenho que dar a papinha dela. Tá, tudo bem. Era uma vez um pequeno dragão triste. O nome dela era Skeires. Ela vivia sozinha ao relento, sem nada pra comer. Mas uma noite, sentada sozinha sob uma tempestade, ela ouviu alguma coisa. Vamos, Pink, você sabe essa? Maçãs misteriosas só aparecem por 5 dias. Silêncio aí embaixo! Com certeza é contra as regras a barriga ficar roncando.
Acho que comi salgadinhos demais. Isso não se parece